Eu sei que o barco tá furado. E eu sei que tu também sabe disso. Mas eu te peço, por favor, não pare de remar. Não pare de ter fé. Porque eu te ver remando, tendo fé, me faz não querer parar também. Uma ótima semana a todos. Sempre com a proteção de Deus.